Olá, boa tarde. Falar um pouquinho hoje de nossas cargas aqui, tá? Ó. São todas de 50 ohms, tá? As potências de 50 watts. São meio duplicado aqui. É 80 watts, 100 watts, até 6 GHz, tá? E temos a versão também agora de 500 watts, tá? Poucas empresas aqui no Brasil trabalham com essas potências aí, tá bom? E segue alguns parâmetros aqui, ó, para carga de 100 watts que a gente vai falar até hoje, tá? Até agora, daqui a pouco aqui. Ela suporta até 6 GHz, tá? 50 watts contínuo ou até 100 watts se precisar, ó. VSWR, ó, super bom aqui, ó. 1.15 aqui. Ele é ideal para quando você fazer teste de bancada, teste rápido aí no seu sistema de celular, PY, PX, tá? Ou vai medir se um cabo tá bom. Você pode levar ele e conectar lá na ponta do cabo lá e testar, ver se o cabo tá bom também. Pra simular uma antena, né? Aqui alguns parâmetros técnicos, né, da antena. Vamos falar aqui agora. A gente tem essa versão aqui, ó, do desenho aqui, que é versão de 100 watts, 150, 250 watts e 500 watts. Só vai aumentar um pouquinho a área de dissipação, tá? Tem que aumentar a troca de calor aqui. E o nosso lançamento aqui, ó. Deixa eu falar um pouquinho aqui, ó. Começou de um sonho aqui, né, ó. A imaginação aqui. Esse é o desenho. E aqui é o desenho final, o projeto final, ó. Depois, a partir dos cálculos, né, ó, conseguimos atingir aqui, ó, um valor aqui, ó, produto robusto feito para durar aí, ó. Suporta 50 watts contínuo, né, ou 100 watts, ou 150 graus aqui de temperatura, tá, a máxima, tá, controlando isso daí sem problema, pode tocar 100 watts aí. Aqui vai com o conector macho, né, N macho. Todos os parafusos aqui, ó, aparentes aqui são de aço inox, tá bom? E essa aqui era a versão que faltava para nossa série aqui, com N macho. Tá vendo? Parafuso de aço inox interno e externo ali. Os traseiros aqui. Ela vai selada, tá? Então não é impossível abrir ela aqui novamente, sem danificar, né? Tá vendo? Um ano de garantia aqui da nossa empresa. Tá bom? Os de aço inox. E alumínio, aqui é níquel, tá? Chapa de níquel aqui, tratado aqui. Somos uma empresa de engenharia com mais de 6 anos de mercado, tá bom? Aqui os irmãos dela aqui, ó. Outra carga parecida aqui, né, ó. A inox também. Vamos empilhando aqui. Outra versão aqui, ó, com N fêmea. As características são as mesmas, tá? E tem a outra versão aqui, ó. A versão aqui de N fêmea. Ideal para você usar na bancada aí, seu rádio PX, PY, tá? E o N é mais para quem usa a rede celular, aí, de calibração, aí, aferição. Ou mais. Para frequências mais altas, né? Rádio UHF aí, 900 MHz. Bom, gente, ó. Produto robusto, ó. Feito para durar, ó. Todos os parafusos aparentes em aço inox. Suporta aqui, ó. Ela vai com uso contínuo, 50 watts ou 100 watts por um curto período de tempo, né? Até por causa que ela não tem um dissipador grande, né? Você não pode atingir os 150 graus, tá? Você não vai danificar a carga aí. E é isso, gente. Muito obrigado aí por você perder um pouquinho do seu tempo para assistir nossos vídeos aí, tá? Aproveitando, inscreva-se aqui no nosso canal aqui, ó. Tá bom? E deixe seu comentário aqui, tá bom? E qualquer dúvida, deixa a pergunta aqui. Vamos deixar um link aqui também aqui embaixo, com os onde você pode comprar ela aqui no boleto, no cartão, tá bom? E mais vezes aí. E muito obrigado, hein? Um abraço aí e até a próxima.